Cosmo! Já conheço meus amigos Santa Mônica? Morte, Phil. Yes, Cosmo! Resolviste? Se passa, se passa. Resolviste qualquer coisa. Para precisar de mim, estão lá dentro. Com quem é que deve falar? Com todos. De uma só vez. Estão todos muito ressentidos. Não sabem se são sino-americanos ou americanos-chineses. Chama-se Ling. O que ele faz? Corretor de apostas. Um corretor de apostas chinês. Precisamos de ti. Temos aí um pequeno problema e... mas tem que nos ajudar. É disso que estamos a falar. Um momento. Acho que estou a começar a perceber. Não sou burro, nem sou idiota. Vocês chamaram-me de idiota? Chamei-te de idiota? Acho que ninguém te chamou de idiota. Bem, não sejas idiota, Cosmo. Vão desejar mais alguma coisa? Não, querida. Podes ir. Espera um minuto. Este gajo deve-nos dinheiro. Tens de pagar. Eu quero reduzir a dívida, não liquidá-la. Queres reduzir a dívida, não liquidá-la? Sim, isso. Quanto? Meus senhores. Mr. Beetle. Primeira regra de um homem de negócios é de saber o que está a falar. O que é que está a falar? Meus senhores, estamos a ir muito rápido. Vamos com mais calma. Até amanhã. Estamos a andar muito rápido.